Fala galera da segunda série, tudo bem com vocês? Professora Juliana aqui para mais uma videoaula de Matemática 1, beleza? Galera, nossa aula de hoje é sobre o módulo 22, que é apenas de exercícios sobre probabilidade. A gente já viu vários conceitos aí nos módulos anteriores. Se você não assistiu esses vídeos, pare esse aqui e volta neles, beleza? Porque tudo que nós vamos utilizar aqui já foi gravado nas videoaulas anteriores. É de extrema importância que você já tenha assistido, ok? Então vamos lá. Nossa aulinha de hoje começa lá no módulo 22. Nós vamos fazer, como de costume, todos os exercícios conceituais. E é isso, beleza, galera? Então vamos lá. Nossa primeira questão diz o seguinte, ó: um oráculo mente sempre às segundas, terças e quartas-feiras, mas fala sempre a verdade nos outros dias. Em certo dia, ao ser perguntado se hoje é domingo, ele respondeu que sim. Qual é a probabilidade desse oráculo estar mentindo? Então vamos lá, questão um pouquinho complicada para você reunir as informações. Então a primeira coisa que a gente tem que pensar é o seguinte: a gente tem que achar um jeito de linkar todas essas informações que ele deu na questão. Então eu decidi fazer uma tabelinha para vocês, ó. A gente tem três informações: os dias que ele mente e que ele fala a verdade. A gente sabe que a pergunta foi se hoje é domingo e a gente sabe que ele respondeu sim. E a gente quer saber a probabilidade dele estar mentindo. Então vamos olhar só para essas informações que foram dadas. Olha, eu criei uma tabelinha aqui, ó. Seguinte: na segunda-feira, se ele sempre mente, então ele falou que a resposta é sim, então ele mentiu na segunda-feira. Então a gente já sabe que não é segunda, ok? E assim sucessivamente, ó. Tanto segunda, tanto terça, quanto quarta, a gente sabe que ele respondeu sim e ele mentiu. Então, nos outros dias, quinta, sexta e sábado, que ele fala a verdade, então teria que ser não a resposta, ok? Por quê, galera? Ele não poderia ter respondido sim na quinta, na sexta e no sábado, porque nesses dias ele fala a verdade. Então, não faz sentido ele responder essa pergunta hoje é domingo, como sim, nem na quinta, nem na sexta, nem no sábado, nem no domingo, porque ele disse que ele fala a verdade nesses dias, a não ser no próprio domingo, que como ele fala a verdade, ele tem que ter respondido sim. Entenderam a ideia? Então aqui, ó, quinta, sexta, sábado e domingo, ele fala a verdade. Então a resposta dessa pergunta, já que foi sim, não pode ter sido sim nesses dias que não foram domingo, ok? Se alguém te pergunta assim, ó, hoje é domingo, numa quarta-feira, e você tá falando a verdade, a sua resposta tem que ser não, ok? Então é essa a ideia aqui dessa tabelinha. Nesses três primeiros dias, a gente colocou a resposta como sim, porque ele mente. E como a gente sabe que ele respondeu sim, ele poderia, se não for nem segunda, nem terça, nem quarta, ele responderia sim nesses 3 dias, ok? E assim a gente monta essa tabela. E aí no próprio domingo é sim, porque ele fala a verdade, né? No domingo, e ele respondeu que hoje é domingo. Então, essa é a nossa tabelinha. E aí ele quer saber, quer que você calcule a probabilidade do oráculo estar mentindo. Então, preste atenção em que probabilidade a gente vai ter que calcular. Olha, a gente quer calcular a probabilidade dele mentir, né? A probabilidade dele estar mentindo. Porém, a gente já tem uma informação que ele respondeu sim. Então, isso aqui configura uma probabilidade condicional. A gente quer saber qual que é a probabilidade dele mentir, dado que a gente já sabe que a resposta dele foi sim. Lembra? Ele respondeu sim. Então, essa é a nossa probabilidade. E aí, lá na nossa fórmula lá de probabilidade condicional, a gente viu que a probabilidade de acontecer um evento A, dado que um evento B já aconteceu, o que que a gente vai fazer? Probabilidade de A interseção B sobre probabilidade de B, ok? Então essa aqui vem diretamente da nossa fórmula de probabilidade condicional, beleza? E aí agora é só você substituir valores. Qual é a probabilidade dele mentir e dizer sim? Então você procura aqui na tabela
qual dessas opções aqui ele mentiu e disse sim ao mesmo tempo? Bom, na segunda-feira ele mente e ele disse sim. Então esse se encaixa, a gente já tem uma. Na terça-feira ele mente e disse sim. Então também dois. Na quarta ele também mente e também disse sim. Três. Aqui, ó, ele fala a verdade e disse não. Não é nada do que a gente quer. Aqui, apesar dele dizer sim, ele não mentiu. Lembra que no domingo ele fala a verdade? Então, disso tudo, dessas sete opções, apenas três satisfazem o que a gente quer, que é mentir e dizer sim. Então, a nossa probabilidade dele mentir e dizer sim é 3, que é segunda, terça e quarta, em 7, ok? Então, 3 sétimos. Porém, a probabilidade dele dizer sim inclui esse domingo, né? Então, a gente tem 4 sims num total de 7 respostas. Então, recapitulando, probabilidade dele dizer sim e mentir é 3 em 7. A probabilidade apenas dele dizer sim, independente se ele está mentindo ou não, é 4 em 7. E aí, fazendo essa continha, a gente repete a primeira, multiplica pelo inverso da segunda, esses 7 vão se cancelar, né? E a gente encontra aqui como resposta 3 quartos. Sua opção aqui, ó, letra C. Questão de número 2, galera. Diz o seguinte: quatro moedas são lançadas simultaneamente. Qual a probabilidade de ocorrer coroa em uma só moeda? Então, galera, a gente vai ter que fazer o seguinte: eu vou chamar de K quando o resultado da minha moeda for cara e C quando for coroa, ok? Para a gente simplificar aqui as nossas anotações. E aí, o que que a gente vai fazer? A gente quer a probabilidade de ocorrer coroa em uma só moeda, mas concorda que ela pode sair coroa na primeira moeda, na segunda, na terceira ou na quarta? Então eu vou escrever todas essas possibilidades. Olha, eu só quero que saia uma coroa, mas isso pode acontecer dessa forma, ó: coroa, cara, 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 ou cara, coroa, cara, cara, ou cara, cara, coroa, cara, ou cara, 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 coroa, ok? Essas são as quatro possibilidades diferentes de eu lançar quatro moedas e sair apenas uma coroa, concordam? E aí eu vou ter que calcular a probabilidade de acontecer isso, ou isso, ou isso, ou isso, e depois somar. Basicamente isso, ok? E aí essa aqui a gente faz direto, né? Qual é a probabilidade da gente tirar coroa no lançamento de uma moeda? Um em dois. Então, meio. Qual a probabilidade de a gente tirar cara? Meio, cara de novo, meio e cara de novo, meio. E a mesma coisa nos outros, né? Então, a probabilidade de acontecer essa primeira configuração é meio vezes meio vezes meio vezes meio, porque tem meio de probabilidade aqui em cada uma desses lançamentos, beleza? E concordam que a mesma coisa vai acontecer para os outros? A gente só está mudando a ordem. Para sair essa primeira cara, é meio. Para sair essa coroa, meio, cara, meio, cara, meio. E a mesma coisa para os outros. Então, o que que a gente está fazendo? A gente tem quatro somas iguais, tá vendo? Meio vezes meio vezes meio vezes meio, 4 vezes. Então, a gente pode resumir essa soma aqui nessa conta, 4 vezes essa multiplicação. E a gente encontra 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 dá 16, ó. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 2, 16. E aí a gente pode cortar aqui esse 4 com esse 16. Nós encontramos 1 quarto, beleza? Então, a nossa opção aqui, letra D. Questão de número 3, galera, diz o seguinte: em um grupo de 200 pessoas, 160 têm sangue com fator RH positivo. 100 têm sangue tipo O e 80 têm sangue tipo O com fator RH positivo. E as restantes têm sangue com fator RH negativo, diferente do tipo O, beleza? Considerando-se que foi escolhida aleatoriamente uma pessoa desse grupo, assinale as opções como verdadeiro ou falso. Galera, antes de eu olhar para as nossas alternativas aqui, que a gente vai ter que analisar, eu vou analisar esse enunciado e vou deixar ele um pouquinho mais simples da gente entender. A gente tem um total de 200 pessoas,
160 tem sangue com fator RH positivo, então sobram para 40 pessoas terem fator RH negativo, beleza? Então eu vou fazer um esqueminha. Olha só, 200 pessoas no total, dessas 200, 160 tem RH positivo. Então quanto que sobra? 40, né? Das 200. Então 40 tem RH negativo. Aí ele te fala, ó, 100 tem sangue tipo O. Então o total de pessoas que tem sangue tipo O é 100. Mas dessas 100, 80 tem sangue tipo O com fator RH positivo. Então, dentro dessas 160 com fator RH positivo, 80 tem tipo O. Só que a gente sabe que o total de pessoas com sangue tipo O é 100. Então, se já tem 80 aqui, tem que ter 20 aqui com fator RH negativo. Beleza? Então, recapitulando, eu tenho 100 pessoas no total com tipo O. Eu sei que 80 delas têm fator RH positivo, então elas entraram aqui. Sobram 20, então elas têm que entrar aqui no fator RH negativo, beleza? E a nossa outra informação, que ele não fala aqui diretamente, mas é o seguinte: se eu tenho 160 com RH positivo e dessas 160, 80 tem tipo O, sobram 80 para ter outro tipo sanguíneo, ok? E a mesma coisa aqui. Se 40 pessoas têm RH negativo e dessas 40, 20 tem tipo O, então 20, as 20 pessoas restantes têm outro tipo sanguíneo, beleza? Então eu apenas simplifiquei o nosso enunciado num esqueminha aqui que fica um pouquinho mais fácil de visualizar. Agora a gente vai fazer as continhas aqui, ó. Nossa primeira alternativa diz o seguinte: a probabilidade do sangue da pessoa sorteada não ser do tipo O é de 50%. Então a gente tem esse grupo total aqui de 200 pessoas e a gente vai escolher uma lá no meio delas. Qual é a probabilidade dessa pessoa escolhida não ter o sangue do tipo O? Então o que que a gente vai fazer? Procura quantas pessoas aqui não têm sangue do tipo O. Aqui, ó, 80 dessas e 20 dessas, certo? Então a gente tem que somar, ó, 80 pessoas. Aqui não tem tipo O e aqui 20 pessoas não tem tipo O. Então, essas são as pessoas que eu quero contar a probabilidade. Num total de quantas que a gente está tirando? De 200. Então, a nossa primeira probabilidade vai ficar assim, ó. 80 mais 20, que são as pessoas que não têm tipo O, num total de 200 pessoas. 80 mais 20 dá 100. 100 sobre 200 dá 1,5, que é 50%, beleza? Então ele falou, ó, a probabilidade de seu sangue não ser do tipo O é de 50%. Então a gente já sabe que essa alternativa aqui está correta, é verdadeira. Beleza? A segunda alternativa diz o seguinte: a probabilidade de seu sangue ter fator RH positivo é de 80%. Então, vamos procurar aqui. Quem são as pessoas que têm fator RH positivo no sangue? 160 pessoas têm fator RH positivo. Então, 160 num total de 200. 160 num total de 200. Você pode aqui, ó, corta, corta. 16 dividido por 20. Só fazer suas continhas que você vai ver que isso aqui dá 80%, ok? Então, a nossa segunda alternativa também é verdadeira, está correta. A terceira diz o seguinte: a probabilidade de seu sangue ter fator RH negativo é de 20%. Então, é basicamente a mesma conta que a gente fez anteriormente, só que agora olhando para o fator RH negativo. Nós temos 40 pessoas com fator RH negativo num total de 200. Então, 40 em 200. Se você fizer essas continhas, ó, divide por 2 em cima e embaixo. Dá 20 sobre 100, que é 20%. Então, nossa terceira alternativa aqui também é verdadeira. Show de bola? Nossa quarta sentença diz o seguinte: a probabilidade de seu sangue ser do tipo O com fator RH negativo é de 10%. Então ele quer saber, não quer saber apenas do tipo O, ele quer saber do tipo O com fator RH negativo. Então a gente vem aqui, ó, no fator RH negativo e olha quantas dessas tem tipo O. São 20. Então são 20 pessoas num total de 200. Então 20 em 200 divide por 2 em cima e embaixo, dá 10 sobre 100, que é 10%, que é exatamente o que ele falou aqui, né? Então,
Todas as alternativas dessa questão 3 são verdadeiras, beleza? Questão de número 4, galera, bem parecida com a questão 3. A gente tem que analisar as alternativas, ok? Então, ó, os dados a seguir referem-se aos alunos matriculados nas três turmas de um curso de inglês. Então, a gente tem aqui a turma A, a turma B e a turma C, e a gente sabe quantos meninos e quantas meninas tem em cada uma dessas turmas, beleza? E aí a gente tem algumas sentenças e a gente tem que ver quais delas estão corretas. As que estiverem corretas, a gente soma esses valores que tem aqui na frente. Show de bola? Então vamos lá. Nossa primeira sentença diz o seguinte: em cada turma, a razão entre o número de meninos e o número de meninas é menor que 3 quartos. Então a gente vai ter que fazer a razão de cada uma dessas turmas aqui, ó. Entre o número de meninas, meninos e meninas. Então a gente teria que fazer 17 sobre 23, 18 sobre 22, 15 sobre 25 e ver se cada uma dessas frações são menores do que 3 quartos, ok? Eu não vou fazer cada uma delas. Questão para vocês fazerem aí. O que eu vou te mostrar é uma delas que falha. Olha só, eu vou pegar essa aqui da turma B, ó. 18 sobre 22. 18 sobre 22, se você simplificar, divide por 2 em cima e embaixo, dá 9 sobre 11. 9 sobre 11 é maior do que 3 quartos. Professora, como que eu vejo se uma fração é maior do que a outra? Você pode dividir, por exemplo, ver quanto que dá 9 dividido por 11 e ver quanto que dá 3 dividido por 4. Você vai ver que 9 dividido por 11 é maior do que 3 dividido por 4. E aí você já mostra que a razão, pelo menos nessa turma B, não é menor do que 3 quartos. Então a nossa primeira alternativa aqui é falsa, beleza? Vamos olhar a segunda. O número de meninos do curso é igual a 40% do total de alunos matriculados. Então ele quer saber do curso. Então é no total, não é de uma sala. Então a gente vai ter que ver quanto que tem no total aí, tanto de alunos quanto de meninos, ok? Eu já fiz essas continhas, ó. Pra gente saber o total dos meninos, é só a gente somar essas três linhas, né? 17 mais 18 mais 15. Para saber o total de meninas, é só fazer 23 mais 22 mais 25. E aí a gente tem esses valores. O total de meninos aqui, o total de meninas e o total de alunos, é só somar esses dois valores, beleza? Como a gente quer saber o percentual de meninos nesse curso, a gente pega o total de meninos e coloca sobre o total de alunos, ok? Como os alunos, os meninos são 50 e o total de alunos são 120, 50 sobre 120 dá aproximadamente 42%. E ele falou que é 40%. Então é falso, ok? O percentual de meninos é maior do que 40%. Na nossa questão aqui, ó, 4. A média do número de meninas por turma é menor que 23. A gente quer saber a média do número de meninas, não tem nada a ver com probabilidade, ok? Então, olha só, quantas meninas a gente tem no total? 23 mais 22 mais 25. A gente já fez essa continha, tá aqui, certo? E a gente quer saber qual é a média por turma. Quantas turmas eu tenho? 3. Então, a gente pega esse valor, o total de número, o total de meninas, e divide pelas três turmas. A gente vai ter uma média de quantas meninas tem por turma, ok? Como a gente tem 70 meninas e 3 turmas, 70 dividido por 3 dá 23,33333 aproximadamente, ok? Esse número é maior do que 23. Então a média do número de meninas não é menor do que 23, é maior. Então essa sentença aqui também é falsa, beleza? Sentença de número 8. O número de duplas que podem ser formadas apenas com meninas é igual a 2.415. Galera, aqui a gente está falando um pouquinho de análise combinatória, ok? A gente quer formar duplas com duas meninas. Lembrando daqueles conceitos? Se eu quero formar uma dupla, faz diferença a ordem com que eu escolho as pessoas? Não, né? A gente já falou sobre isso. Se você não lembra, dá uma olhada lá
nas nossas aulas de combinatória, beleza? Então, se eu quero escolher duas meninas e a ordem entre elas não importa, eu estou falando de uma combinação. Eu quero escolher duas meninas. Então, o meu total é o total de meninas. Então, eu tenho 70 meninas no total e eu quero escolher duas para formar uma dupla. Então, a gente vai fazer combinação de 70, escolhe 2. Eu não vou fazer essa continha porque o objetivo da nossa aula não é análise combinatória, ok? Quero que vocês tenham olhado já e saibam fazer essa conta. Mas a fórmula de combinação é n fatorial sobre p fatorial vezes n menos p fatorial. Então, nesse caso, ficaria 70 fatorial sobre 2 fatorial vezes 70 menos 2 fatorial. Se vocês fizerem essas continhas, vocês vão ver que dá 2.415, que é exatamente o valor que ele falou aqui na nossa sentença. Logo, a sentença de número 8 é verdadeira. Beleza? Olhando para a sentença de número 16 agora. Sorteando-se um estudante do curso, a probabilidade de ser uma menina da turma A é igual a 23 sobre 120. Então, o que a gente vai fazer? Qual é a chance de ser uma menina da turma A? A gente vem aqui na turma A e vê quantas são meninas. Tenho 23 meninas. Num total de quantos alunos? Quantos alunos tem no total do curso? 120. Então, exatamente essa probabilidade, 23 em 120, ok? Ele nem fez a continha, deixou aqui em fração. Então, essa alternativa é verdadeira. Por último, a 32. Sorteando-se um estudante do curso, a probabilidade de ser uma menina ou ser da turma A é igual a 87 sobre 120. Aqui, galera, a gente tem dois casos. A gente quer calcular a probabilidade de ser menina ou a probabilidade de ser da turma A. São duas probabilidades diferentes que nós queremos calcular. Mas tomem cuidado com uma coisinha. Quando a gente calcular a probabilidade de ser menina, apenas isso, a gente vai contar as meninas da turma A e da turma B e da turma C. Quando nós calcularmos a probabilidade apenas de ser da turma A, nós estaríamos, vamos estar contando as meninas da turma A de novo, concordo? Porque eu já contei as meninas da turma A lá na minha primeira probabilidade, apenas de ser menina. Então a gente vai ter que descontar essas meninas da turma A de novo, beleza? Então, olha só, vamos por partes. Qual é a probabilidade de ser uma menina? De ser uma menina, a gente vê aqui, ó, o total de meninas é 70. Num total de quantos do curso? 120. Então, a probabilidade de ser menina é 70 em 120. Acabou aí. Mas, qual é a probabilidade de ser da turma A, a pessoa sorteada? A gente vem aqui na turma A, ó. Quantas pessoas tem na turma A? 17 mais 23. 17 mais 23 dá 40. Então, nós temos 40 em um total de 120. Porém, a gente não pode apenas somar essas duas probabilidades, ó. 70 em 120 e 40 em 120. Porque nós estamos contando essas meninas da turma A. Tanto no total de meninas, elas estão aqui nesses 70, né, ó. Para achar esses 70, eu somei 23 mais 22 mais 25. E para achar esses 40, eu somei 17 e 23. Percebem que eu somei esses 23 duas vezes? Então, eu tenho que descontar essas 23 meninas aqui, ó. A probabilidade dessas 23 meninas saírem é novamente, ok? Porque senão eu tô contando duas vezes. E aí eu tiro 23 em 120. E aí vocês podem fazer essas continhas. Repete o denominador que é 120. E faz a conta no numerador. 70 mais 40 menos 23, que dá 87. Então, ele falou exatamente isso, 87 sobre 120, então é verdadeiro. Ele quer saber quais são corretas, ok? A soma aqui das alternativas corretas. Então, ó, verdadeiro foi a 8, a 16 e a 32. Então, a nossa soma vai ser esse resultado aqui, beleza? Por último, galera, a nossa questão de número 5 diz o seguinte: uma urna contém bolas numeradas de 1 até 15. Retirando-se da urna três bolas sem reposição,
a probabilidade da soma dos números que aparecem nessa bola ser par. Então, olha só, eu vou tirar três bolas que estão numeradas de 1 a 15. Eu não sei que números serão esses que vão sair, mas eu quero calcular a probabilidade da soma dos números que saíram nessas três bolas dar um número par. Imagina, por exemplo, eu tirei a bola número 1, a número 2 e a número 3. 3 mais 2 mais 1 dá 6, então é um resultado par. Então, essas três bolas entrariam na minha probabilidade, ok? Eu quero saber quantas que dariam no total, quantas possibilidades diferentes eu tenho aí e qual que é a probabilidade disso acontecer, beleza? Então, o que a gente vai fazer? Qual é a chance de três números somados darem um número par? Pensa comigo. Se os três valores forem par, par mais par mais par, vai dar um valor par, concordo? Mas tem alguma chance de colocar um valor ímpar aí no meio e continuar dando par? Essa é uma coisa que vocês têm que saber, tá? Vamos pensar primeiro de dois em dois. Dois números pares somados sempre dão um número par, ok? Dois números ímpares somados sempre dão um número par também. Pensa aí, 3 e 3, 5 e 5, sempre dá um número par. E um número par somado ao número ímpar sempre vai dar um número ímpar, beleza? Então a gente viu as sequências de 2 em 2. E de 3 em 3, qual desses valores, qual dessas opções vai dar números pares? Apenas se 3 desses números forem pares. Ou se dois forem ímpares, porque aí a soma desses dois ímpares vai dar par, e aí o terceiro for par. Então, a gente tem essas duas opções, ó. Um par e dois ímpares, ou três pares, ok? A gente vai ter que calcular essas duas probabilidades. Se duas bolinhas que eu tirar for ímpar e uma par, a soma dessas três bolas vai ser um número par. Ou se as três bolas que eu tirar forem números pares. Eu tenho essas duas possibilidades. E aí, olha só a continha que a gente vai ter que fazer. Não se assuste que eu vou explicar uma por uma. Fiquem calmos. Olha só. Olha só, vamos começar pela nossa primeira probabilidade. Qual é a probabilidade de eu escolher uma bolinha par? Primeiro, olha para par. Eu tenho quantos números pares de 1 a 15? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Então, eu tenho 7 números pares de 1 a 15. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou escolher desses 7, eu vou escolher um, porque eu quero uma bolinha par. Então, combinação de 7, escolhe um. De quantas maneiras diferentes eu posso escolher duas ímpares? Duas ímpares. Eu tenho quantos números ímpares de 1 a 15? 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 e o 15. Eu tenho 8 números ímpares de 1 a 15. Então, eu tenho 8 e eu quero escolher duas ímpares, então 8 escolhe 2. Num total de quantos possíveis? Um total, se a gente não tiver nenhuma restrição, eu tenho 15 no total e eu vou escolher 3, não é isso? Então, eu tenho 15 bolinhas no total e eu quero escolher 3. E aqui em cima eu botei o que eu quero uma par e duas ímpares. Então, essa primeira fração aqui é para calcular a minha primeira probabilidade. Agora, como que eu escolho aqui, ó, três pares? Para eu escolher três pares, a gente já viu que nós temos sete bolinhas pares e eu quero escolher três. Num total de 15, escolhe três, igual aqui no anterior. Agora a gente faz as continhas, ok? Novamente, como eu disse, eu não vou fazer essas continhas com vocês, mas é apenas aplicar a fórmula de combinação. N fatorial sobre P fatorial vezes N menos P fatorial. Se vocês fizerem essa primeira continha aqui, ó, vai dar 7 vezes 28 sobre 455. E a minha segunda vai dar 35 sobre 455. A gente repete o denominador e soma os numeradores e simplifica no final. Eu já simplifiquei e a nossa resposta dá 33 sobre 65, opção letra D, beleza? Bom, galera, essas foram as nossas questões da aula de hoje. Na próxima aula, nós vamos fazer mais exercícios do próximo módulo, ok? Um beijo, espero que tenha ficado claro. Qualquer dúvida, é só procurar a gente. Até a próxima aula!